Fala, cambada do YouTube, beleza? Tudo bem com vocês? Father Gamer para vocês aí para mais um vídeo de GTA Online. Trazendo para vocês aí, galera, o glitch de passar a tonagem modded do seu Avenger para o Avenger do seu amigo, beleza? Então, eu vou estar passando a tonagem modded desse meu Avenger para o Avenger do meu amigo. Me dê, babai! Beleza? Então, antes de iniciar esse vídeo, pedi que vocês deixem seu like no vídeo, que é muito importante para o canal. Se você não for inscrito, já se inscreve aí e ativa o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. E não esquece de visitar nossos canais parceiros que têm ajudado tanto aí o canal Father Gamer. Na descrição dos nossos vídeos você encontra vários vídeos de ajuda para iniciantes no GTA Online. E no comentário fixado no topo você encontra o link do grupo do WhatsApp. Além disso, na descrição do nosso vídeo no topo aí, você encontra o meu Twitter. Lá a gente faz doações de veículos modded junto com a equipe Lindo, beleza? Então pode ir lá que vocês vão ser bem-vindos. Então é isso aí, vamos parar de enrolar e vamos embora pro vídeo. Beleza, galera, estamos de volta. Então, o glitch passar a tonagem modded do seu Avenger para o Avenger do seu amigo. Ali vocês já estão vendo ali o Avenger do meu amigo, tá? Que não tem tonagem modded, já está aqui do lado de fora no complexo dele. E eu vou estar indo lá para a posição onde a gente vai fazer tudo o build, beleza? Então, enquanto estou indo para lá, a gente vai conversando um pouco sobre o glitch. Esse glitch aqui é muito simples, lógico, você vai passar a tonagem modded do Avenger, tem que ter aí seu Avenger modded junto com seu complexo, né? Que é onde você armazena ele, e você que vai passar o Avenger modded precisa ter a boate, porque você vai fazer parte do bug do glitch de doar carro para o amigo, aquele bug que a gente faz utilizando o serviço que o amigo faz para você, beleza? O amigo que vai receber o Avenger, ele só precisa ter o complexo, ele só vai utilizar o complexo junto com o Avenger dele normal lá. Se o Avenger do amigo for modded, não tem problema, ele vai simplesmente estar pegando a nova tonagem modded do Avenger do seu amigo, tá? Então o glitch não é para você pegar um Avenger grátis, não é isso. É para você pegar essa tonagem modded, essa estampa, a porta que vocês estão vendo aqui. A cor modded e as rodas modded, como é o caso aqui desse Avenger que eu vou estar passando. Inclusive, esse Avenger aqui vai ser solto no Twitter pela nossa equipe Lindo, com toda a coleção completa aí no futuro. Fiquem ligados lá para vocês não perderem, beleza? Então vamos lá. Meu amigo, ele está lá dentro do complexo, onde já deixou o Avenger dele do lado de fora, como vocês viram. E lá dentro do complexo ele está fazendo um serviço para mim que eu vou estar bugando através desse serviço. Esse serviço tanto pode ser uma atividade queda de braço, né? Ou dardos aqui, ó, no celular, tá? Tanto pode ser aqui, ó, atividade queda de braço ou dardos, né? E aí você coloca com amigos na sessão. Como ele já está fazendo o serviço lá, não está aparecendo para mim. Assim que aparecer um barra 2 lá para ele, preenchendo o lobby, aí você pode estar avisando para o teu amigo fazer o glitch. Ou também o seu amigo lá pode ficar aqui em um serviço para você. Não precisa ser o serviço titânico, pode ser qualquer um. Fica lá no lobby do serviço, que aí vai dar para você bugar também. Eu não consigo gravar aqui o menu do meu PS4, beleza? Então eu vou estar dando um join no meu amigo, já abri o perfil dele. Eu vou colocar para seguir ele, para deixar rápido, e aí eu vou lá para fazer a primeira parte do bug, como se fosse do glitch GC2F, tá? Do glitch de doar carro. Só a primeira parte que a gente vai fazer. Para esse glitch, galera, é importantíssimo que você tenha aqui esse serviço bugado, porque esse serviço ele tem exatamente a localização da onde a gente vai ter que descer com o nosso Avenger no limbo para ele cair na posição certa, tá? Esse serviço, eu peguei o link desse serviço no comentário de um vídeo do Capitão Caverna 74, beleza? Então eu peguei esse link desse serviço lá. Eu vou estar deixando esse link desse serviço ou no comentário fixado no topo desse meu vídeo, ou
na descrição do meu vídeo, beleza? Para você ir lá e colocar, adicionar aí aos seus favoritos. Então vamos lá, eu vou dar o joy aqui no amigo. Beleza, já tá rápido. Eu vou estar vindo aqui na B2 para poder fazer a primeira parte do bug. Eu vou entrar aqui na B2, ó. 1001, 1002, 1003, confirmo. 1001, 1002, 1003, confirmo. Para mim, geralmente, essa etapa ela dá certo contando 3 vezes, né? Nos 2 alertas. Geralmente, para mim, sempre dá certo de primeiro, às vezes, na segunda vez, já acabo conseguindo. Ah, beleza, aqui a gente vai estar pegando e saindo com um veículo. Às vezes, galera, vou até falar uma coisa aqui pra vocês. Como eu tenho muito dune, perdão, aqui não tá dando pra sair com o carro, a gente vai ter que sair através de um serviço aqui, ó. Eu costumo usar essas estrelas, entro no lobby do serviço. Então, às vezes eu não consigo bugar com dune, não sei o que acontece. Se eu não bugar aqui de primeiro, ó, aqui no lobby eu só entro e saio, beleza? Só vou entrar e sair do lobby. Então, se eu não bugar aqui de primeira com dune, eu vou substituir e colocar um veículo lá na posição. Porque às vezes acontece isso comigo, eu não sei porquê, tá? Deixa eu tirar esse áudio aqui, senão eu vou tomar um strike aí no YouTube. Beleza. É, aqui do lado de fora eu vou solicitar o veículo lá da minha boate B2, né? Pra não poder estar entrando com ele. Eu só tenho um dune lá, como eu falei pra vocês, às vezes eu não consigo. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Me desmentir, né? I'll bring it by. Tô meio zoado, por isso a voz tá meio ruim. Vamos lá. Se eu não bugar de primeira aqui, eu vou jogar um carro lá na B2. Às vezes acontece isso, não sei o que acontece. Vou entrar na B2. Ó, não buguei, tá vendo? Às vezes acontece isso, eu não sei o que acontece, que com o Dune eu não consigo bugar. Eu vou ali só fazer uma substituição. Então eu vou dar uma adiantada no vídeo aí agora, né? Vocês vão ver que eu vou dar uma adiantada no vídeo e aí na hora que eu bugar eu retorno com vocês. Aqui não tem erro, tá? Esse bug aqui é o bug do GC2F, beleza? Então vou dar uma adiantada no vídeo e já volto. Beleza, então vamos ver aqui se eu buguei, né? Chamei já o revolto. Fiz ali o mesmo esquema, né? Contei até 3, uns 2 alertas lá antes de confirmar. Agora aqui eu vou entrar na B2. Ó, buguei. Aperto o triângulo. Beleza. Agora aqui o que muda? No GC2F você iria cometer suicídio, né? A gente aqui não vai cometer suicídio, beleza? Não vai cometer suicídio. Agora a gente vai levar o nosso Avenger lá para o complexo do nosso amigo, onde a gente vai estar colocando ele lá na posição. O amigo já pode sair do serviço, beleza? Beleza, galera, ó. Estamos de volta aí. Então vamos lá. Posição lá que a gente vai ter que levar o nosso Avenger, com foi no limbo, é desse serviço aqui, beleza? Agora, se der tudo certo na minha edição aí, eu tô deixando na parte de cima o vídeo do amigo para vocês verem lá o momento que o Avenger vai estar sendo colocado lá no complexo, tá? A gente vai lá para essa posição onde está o serviço bugado, né? E lá eu vou dar mais informações para vocês do que a gente vai ter, como que vai ter que posicionar o Avenger.
É muito importante lá na hora que a gente estiver fazendo já a parte da descida, né? Que a gente vai estar descendo o Avenger, ou seja, literalmente apertando aqui o botão que freia, né? É, o que a gente usa de freio, e aí vai ser o que vai fazer ele baixar, tanto aí no PS4 como no Xbox One, que você faça isso de modo devagar. Não pode ser muito rápido, porque senão você vai acabar explodindo o Avenger, beleza? Então você tem que fazer isso devagar, beleza? E lá a parte do amigo, quando o Avenger aparecer lá para ele, vai ser muito simples. A única coisa que ele vai ter que fazer é simplesmente entrar dentro do Avenger e fazer algum tipo de alteração nele, tá? E aí o Avenger já vai ser dele. A parte do amigo lá de receber é só isso. Quem faz todo o bug aqui é quem vai doar. Então aqui eu já coloco ele nesse modo helicóptero, né? Que ele fica aqui, né? E a gente vai literalmente atravessar aqui a montanha, né? E a gente vai entrar no limbo, por isso que a gente bugou lá, por isso que a gente não podia cometer suicídio, ó. Vamos atravessar aqui, ó, tá vendo? Já estamos aqui dentro do limbo. Tá vendo a maletinha ali, que é do serviço bugado? Eu vou agora posicionar o meu Avenger bem no meio dela, bem no centro dela. Ó, eu vou posicionando ele, né, vou ajustando aqui. Vou baixar um pouquinho para pegar nas montanhas, beleza, ó. Conforme você for baixando, o Avenger ele vai ficar dando uma movimentada. Ele vai um pouco para o lado, ele vai um pouco para frente, né? Você vai ter que tentar manter ele o máximo possível aqui nesse centro, beleza? Uma vez que você pôs ele aqui no centro, vocês vão ter que alinhar a traseira dele, apertando aqui o L1 ou o R1, né? Deixa eu baixar mais um pouquinho para a gente poder ver ele. Com o cassino, então ó, agora que tá com aquela boate nova aí, tá ruim para você ver o cassino, mas eles estão junto ali com aquele ícone que você tá vendo no mapa. Olha no mini mapa, vocês vão entender o que eu tô falando. Você tem que deixar a traseira do seu Avenger alinhada com o cassino. Vocês viram que eu mudei, eu virei ele só um pouquinho aqui utilizando o L1, beleza? E agora a gente vai começar a descer o nosso Avenger, ó. Eu já saí um pouco ali da maleta, vou ter que trazer ele um pouco mais pra cá, pro meio, tá vendo? E aí eu vou ter que ir controlando, vai ter que ser algo devagar, com calma, com paciência, tá? Não dá pra você fazer isso correndo, senão você vai explodir o seu Avenger. Eu tô dando alguns toques apenas aqui, né, pra ele ir descendo devagar, tá vendo? Alguns toques, vou dando alguns toques, devagar. Não pode ser muito rápido, tá? Então devagar, dá uma alinhada nele para ele ficar no meio do serviço. Você não pode sair muito dali da onde está o serviço. E se você descer muito rápido, ele vai pegar nas pilastras lá do complexo, né? E ele vai acabar explodindo. Então, ó. Beleza. Eu acho que eu devo ter explodido ele. Vocês viram aí toda atrapalhada que deu, né? Eu vou agora aqui sair do áudio com vocês aqui e vou estar entrando com áudio lá da parte do amigo pra gente ver se deu certo, beleza? Se não, eu vou dar um corte no vídeo e retornar na hora que der certo, beleza?